Deu certo! Afundou! Vamos ver de novo. Pode colocar. Deu certo, caralhinho! Eita! Agora eu tô com a mão. Esse é uma faeira. Espera ele boiar. Isso! Olha como ficou. Deixa eu abrir a abinha aqui. E vai fazer a primeira do ovo. Eu acho que ele boia. Eu acho que ele boia. Você também acha que ele boia, Brenda? Sim. Ah, galera, o ovo tem que ser cru. Sim, tá dar certo, né? Dá certo, né? Então vamos coloca lá. Pra ver. Ah, afundou. Vai boiar aqui na água. Afundou, galerinha. Boiar? Eu quero ver ele boiar. Vocês querem, galerinha? Quero! Ele tem os ingredientes que o ovo boia. Ah, você tem uma surpresa para fazer o ovo boiar? Sim. Qual ingrediente que é? Vamos pegar para ver? Vou mostrar para a galerinha. É uma colher de sal. Uma colher de sal. Uma colher de sal. Aí a gente vai tirar o ovo e vai acrescentar o sal, vai mexer, né? Sim. E depois vai colocar o ovo de volta, né? Pra ver Sim. se vai boiar ou vai afundar, né? Boiar ou afundar, galerinha. Então, galerinha, ela vai colocar o sal, vai mexer. Então, galerinha, ela vai colocar o sal, vai mexer. Se estiver gostando do vídeo, deixa o seu like e se inscreve no canal. Que a gente vai fazer boiar esse ovo, né? A gente não, é a intensidade da água. Ei. Devagarzinho. Mexe. Mexe primeiro, mexe, mexe. Sim, depois de mexer, tem que esperar um pouquinho pra colocar o ovo. Esperar um pouquinho. Vamos colocar o ovo agora. Pode colocar, amor. Ei, boiou, Brenda! Tá boiando! Meu Deus, deu certo! Deu certo! Conseguimos, galerinha! Tá Conseguimos, boiando! Galerinha. Tá boiando, olha só. Olha, galerinha. Por causa do sal, né, que colocou. Aqui é a densidade da água. Isso, a densidade da água, né? Por isso que fez isso. Densidade da água, olha. Nossa, que experiência legal, né? Sim, não pode com a mão dele, senão o meu dedinho vai afundar. Isso. Beijo, beijo. Tá boiando. Que ele boia, galerinha. Sim, por causa da intensidade da água. E a gente acrescentou o sal. É, galerinha, que ele boia, galerinha. Ele já... Esse ovo aqui, né? Isso. Que tá boiando, galerinha, esse ovo aqui, ó. Você, meus amiguinhos, afunda e vai pra baixo e pra cima. É, agora ele só boia, né? Sim, boiando, boiando, boiando. Boiou. Tá boiando, né, galerinha? Olha só. Olha só, galerinha. Você gostou dessa experiência, Brenda? Você sabia Sim. disso? Olha só, Brenda. Essa intensidade da água. A intensidade da água? Também não. Tá afundando, né? Isso. Inscreva no canal. Tchau, tchau. Até os próximos vídeos. Ei! Tchau, tchau.